Fala galera, aqui é o Bucky e no vídeo de hoje eu vou estar falando aí galera sobre o arco de animação do Castelo do Infinito de Demon Slayer. É isso mesmo, esse vídeo é voltado aí para o novo trailer daí do Castelo do Infinito de Demon Slayer. Para vocês entenderem melhor galera toda essa história, eu peço para ficar até o final do vídeo. Desde já, deixar seu likezão e se inscrever aí no canal do Bucky nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. Galera, na descrição vou deixar meu Instagram, meu link do Instagram pessoal e também do canal e meu grupo oficial do canal do Bucky. A meta para esse vídeo, galera, é de 1000 visualização e de 100 likes. Conto com a ajuda de todos vocês. Falando tudo isso, bora começar. Bom, galera, como sabemos aí, esse arco do treinamento dos Hashiras terminou esse ano, né? E já foi postado após aí a finalização do arco que teríamos um novo filme de Demon Slayer sobre o arco do Castelo de Infinito, aí dividido em 3 partes. Só tivemos aí uma divulgação e mais nada. Falou assim, ó, vai ter o filme, o arco do Castelo de Infinito, mas vai ser em 3 partes. Ponto. Não tivemos aí quando, qual o trailer, como eles vão começar. O que eu tenho para passar para vocês é que eles vão começar de uma forma canônica, conforme o mangá. Então, assim, teremos algumas lutas específicas para cada filme, tá? Mas vai ter outras cenas, digamos que uma luta no primeiro filme vai continuar e finalizar no segundo filme. Então vai ser basicamente isso que vai acontecer. E lembrando que também temos aí coisas que não tem no mangá e que vai acontecer no filme por conta das variações que está tendo em Demon Slayer, assim como tivemos no arco do Trem Infinito, né? O primeiro episódio que tivemos aí do arco em animação, e também agora principalmente no treinamento dos Hashiras, onde teríamos aí em animação no máximo 2 ou 3 episódios. Aí tivemos bastante episódios, mais do dobro de episódios que o arco deveria ter, por conta desse acrescento que eles estão fazendo em Demon Slayer, que é a situação de não ter no mangá, mas eles colocarem em animação, e vamos ter isso aí no filme do Castelo no Infinito, dos 3 filmes. E o que eu tinha para falar para vocês em relação ao trailer, galera, de Demon Slayer, o Castelo do Infinito, é que teremos agora em outubro o trailer completo aí do primeiro filme. Então vamos aí ter um spoiler do que vai acontecer em toda a situação aí de Demon Slayer, no que vai ser o primeiro filme, no que vai ser voltado. Não do que o filme todo vai abordar, mas do que vai ser voltado, em qual luta teremos aí em Demon Slayer. Bom galera, então o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos vocês aí tenham gostado. Como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau, tchau galera.